O Canal 14 e o programa Visão Geral, obedecendo o que determina a nossa produção, está trazendo um calendário com aquelas pessoas que ou foram eleitas ou se reelegeram, não só na cidade de Anápolis, como também em cidades circunvizinhas. E hoje nós estamos recebendo aqui uma expressão feminina de alto gabarito, quer dizer, a pessoa, a doutora Andréia Rezende, ela é uma pessoa extremamente consciente daquilo que faz. Haja vista a sua votação no último pleito. 2.841 votos. Eu tinha um amigo, doutora, que dizia o seguinte: é voto virado no vento. É um prazer tê-la aqui. Parabéns pelos 2.841 votos. É muito voto, né, doutora Andréia? Eu que agradeço estar aqui com vocês no Canal 14, programa Visão Geral, estar aqui com vocês, José Augusto, e agradeço a toda a cidade de Anápolis, né, os nossos 2.841 votos. Realmente é muito voto, principalmente considerando que nós fizemos uma campanha em tempos de pandemia, com regras muito severas de reuniões só de 10 pessoas, de não poder determinados eventos, e nós conseguimos alcançar essa votação expressiva. Então nós só temos gratidão no nosso coração e muita vontade de trabalhar agora em 2021. É, quando a gente fala que a doutora Andréia é gabaritada, nós podemos só elencar aqui uma das poucas passagens que ela teve, o seguinte: ela é uma das três pessoas formadas pela maior escola de democracia do país, que é a Renova BR. Doutora, isso lhe deu um suporte técnico e uma preparação para a eleição, foi isso? Com certeza. Na cidade de Anápolis, só três pessoas foram aprovadas num processo de seleção muito rigoroso, que é para entrar no Renova BR, que é uma escola que me ensinou muito a essas, principalmente porque foi um curso voltado só para o legislativo, só para as demandas do município. Foi algo que me deu muita base na campanha para elaborar as minhas propostas, para entender o que tem mais de inovador, projetos que realmente fizeram a diferença em outras cidades, para que a gente possa trazer realmente para Anápolis. Então, nós já estamos, voltamos já para a sala de aula. Renova BR apresentou um curso de extensão para os eleitos, que nós já estamos fazendo. Então, assim, desde que nós ganhamos a eleição, nós temos feito planejamento. Planejamento de equipe, planejamento de trabalho, mas também estudos. Porque eu acredito muito na técnica e na preparação para que a gente tenha um legislativo competente e que faça a diferença na vida das pessoas. Por falar em diferença, vereadora Andréia, a vereadora fez uma diferença no modo de fazer política em Anápolis com o evento, se eu falar errado, do drive-in. É isso mesmo? É isso mesmo, drive-in. Que multidão de carro e gente que você levou lá que é dia, debaixo de chuva. Debaixo de chuva. Zé Augusto, durante a campanha, eu sentia muita falta da energia das pessoas. A gente aprendeu a fazer campanha nas ruas, com muita gente, e nessa campanha não era possível. Quando foi chegando o final da campanha, eu acreditava que a nossa equipe precisava de um gás para terminar a campanha, a reta final, que a gente sabe que é tão importante na campanha. Então, eu vi em outras cidades que esse evento estava acontecendo por causa das limitações da pandemia, e esse sonho nasceu no meu coração. E eu tinha uma pessoa que trabalhava comigo e que morava ali pertinho do feirão do IAPC. E o feirão do IAPC, ele tem um significado político histórico na cidade de Anápolis. É o feirão onde acontecia, né? Os comícios do Iris Rezende. Então, assim, eu passava lá de frente para deixar esse amigo meu e eu olhava aquele feirão e falava assim: gente, eu não posso fazer um comício. Mas será que se eu fizesse um comício drive-in? E a gente sabia a dificuldade que seria, porque tinha que organizar os carros com uma distância mínima de 2 metros de cada um, o estacionamento tinha que ser perfeito, as pessoas tinham que entender que eram para ficar dentro dos carros.
E foi um evento fantástico, todo mundo entendeu muito bem, a energia vibrou, você estava lá naquele dia, você viu o quanto foi lindo e aquilo deu um gás todo especial para a cidade de Anápolis. Nós ficamos felizes por conseguir fazer uma campanha tão bonita, tão cheia de energia boa e, claro, respeitando os protocolos de segurança. Nós conseguimos terminar a nossa campanha com outro gás depois daquilo e também de fazer essa história, a primeira vez que foi feita em Anápolis. Eu acredito que as campanhas também servem para trazer inovação, novas ideias e coisas diferentes para que a gente possa inspirar os outros candidatos, inspirar as pessoas, porque no outro dia as pessoas diziam isso para mim. Nossa, eu fiquei encantado, me deu mais vontade de trabalhar e é isso que eu queria, cumpriu a função. É, jornalisticamente, nós tivemos lá presente que eu pude constatar o seguinte. Foi uma ideia inovadora. A vereadora Andréia, juntamente com a sua equipe, juntamente com os seus eleitores, fizeram uma história na cidade de Anápolis naquele dia memorável. Eu quero acreditar que, num primeiro momento, vereadora, a senhora ficou assustada pela não presença das pessoas, porque estava chovendo. E, de repente, o espaço foi pequeno. Foi. Foi uma multidão de veículos e de pessoas. 3, 4, 5 pessoas dentro de um carro debaixo de chuva. Não, choveu o dia inteiro, muito forte. E aí aquilo me deu muito medo das pessoas não irem. E quando foi na hora de começar o evento, começou a chover de novo. Então, assim, na primeira meia hora, fizeram-se 2 fileiras de carro. E aquilo deu muita agonia, porque a gente ficou com muito medo. E realmente, no final, o feirão do IAPC ficou pequeno, que foi feito no estacionamento. Teve carros espalhados pelos outros lados. E a gente teve que fazer isso com uma equipe muito pequena, porque só era permitido 10 pessoas do lado de fora. Então, quem estacionou os carros, quem ajudou, quem falou, foi meu pai. Quem ajudou a organizar a questão de palco e tudo, foi meu namorado. Então, foi uma equipe muito reduzida para aquilo, para a grandeza do evento. Mas deu certo. E, realmente, a gente, assim, ficou muito apaixonado e muito encantado por aquele evento. Eu até entendo que um evento daquela magnitude, só voltando ali atrás um pouquinho, para contar um pouquinho da história de como que se elege vereador. Elege vereador mostrando propostas, mostrando ações. Quando eu vi, eu imaginava que deveria ser transferido lá para o estacionamento do Serra Dourada, que dá uns 10 daquele ali, né? É. Não coube de carros ali. Acabaram indo para as ruas ali adjacentes. Quer dizer, um movimento histórico entrou para a história política de Anápolis, você pode ter certeza. Isso é gratificante, né, vereador? É, nós ficamos encantados e eu acho que a gente, sim, trouxe uma inovação para a campanha e acredito nisso. Em momentos difíceis, nós precisamos trazer novas ideias. Isso é uma postura de quem realmente entende a situação e vê saídas. E foi isso que a gente tentou oferecer para toda a cidade de Anápolis. Como é que é essa história de ser a única representante do estado de Goiás? Deixa eu repetir isso aqui, porque não é fácil não, hein? A única representante do estado de Goiás num dos maiores projetos de desenvolvimento de lideranças. Como é que é ser a única representante das Goiás? Esse projeto, ele se chama Vamos Juntas na Política. Isso. Ele foi idealizado pela deputada federal Tabata Amaral de São Paulo para que ela pudesse dar suporte, incentivo e formação para mulheres em todo o Brasil. E foi um projeto de um processo seletivo muito difícil. Teve escrito, teve vídeo, depois teve entrevista para que a gente pudesse ser aprovada. E eu tive a felicidade de ser a única representante do estado de Goiás. Nesse projeto foram 54 mulheres no Brasil inteiro, da qual apenas 11 mulheres foram eleitas. E eu estou entre elas, então foi assim muito, muito importante para mim, porque o projeto Vamos Juntas, ele passou desde cursos de como se montar equipe, de como se fazer campanha, cursos de direito eleitoral. E nós tivemos também uma mentora, uma mulher ou um homem, uma pessoa que pudesse orientar a gente toda a campanha sobre esses processos e direcionamentos. A minha, eu tive a felicidade de ser a Ilana, diretora-geral do Senado. Foi uma mulher que me inspirou muito, que me direcionou muito. A gente não consegue ganhar uma eleição sozinho.
A gente ganha a eleição com muitas pessoas envolvidas no processo. Pessoas voluntárias, pessoas que acreditam nesse sonho, pessoas que nos orientam. Não se faz nada sozinho. O slogan da minha campanha era "Juntos somos mais fortes", porque eu acredito nisso. E eu falo aqui do Renova BR, eu falo do Vamos Juntas, eu falo do Vai Ter Mulher Sim, que foram projetos que eu fiz parte, que eu estive estudando para fazer a diferença na política, projetos que incentivavam também as mulheres na política, porque também não é fácil estar na política sendo mulher, existe muito pouco incentivo. E a união das pessoas acreditando que esse sonho pode fazer a diferença é o que nos faz dar gás e o que ajuda a gente a caminhar para a gente alcançar a vitória. O que foi mais sofrido durante a campanha, a correria, só reunindo ali com 10 pessoas, 5, tentando trazer alguém para o grupo, o que foi mais difícil, isso ou aquela agonia que o TRE proporcionou no dia ficar lá 5 horas de atraso? Nossa, as duas foram muito sofridas. Muito sofridas mesmo. Mas assim, o dia a dia da campanha é muito sofrido. Por, ainda mais com essas restrições, que eram reuniões muito pequenas, de 10 pessoas. A gente acabava fazendo 3, 4 por noite. A gente começava nas empresas ou em pequenas reuniões também com pessoas antes delas saírem para o trabalho. Então a gente começava normalmente 6 horas da manhã e íamos até umas 10 horas da noite. Então, isso era muito sofrido. Além de outra coisa que é muito sofrida na campanha, que infelizmente as pessoas precisam tomar consciência da função do vereador, a função do prefeito, a consciência de que o voto não tem preço, ele tem valor. Então, você lutar contra esse sistema, pela técnica, pelo preparo, que é o que eu defendo, não é muito fácil. Então, isso é muito agoniante durante a campanha. A gente entender que, por falta de cultura, por falta de consciência, por falta de educação, muitas pessoas ainda não entendem isso. E nós tentamos fazer uma campanha super propositiva, séria e todo o tempo pautada em propostas. Isso era muito agoniante. Mas a apuração, meu Deus do céu. Que agonia, não. Que agonia. E assim, muitas... Tinha muita gente na minha campanha que era a primeira vez que participava de uma campanha política. Então, um dia antes, eles me mandaram mensagem falando assim: André, e amanhã? Que horas a gente tem o resultado? E campanha de vereador? Fala aí para as pessoas assim, 7h30, 8 horas, no máximo, nós já estamos sabendo a resposta. Não é? Verdade. Infelizmente, nós tivemos aquela agonia. E o que eu achei mais agoniante é que em alguns momentos foram soltadas algumas fake news. Verdade. Que existiam hackers, que a eleição ia ser anulada. Que isso foi deixando a gente ainda mais agoniado. Então, assim, foi muito sofrido. Eu acredito assim que a apuração foi digna da campanha. Ambas muito sofridas, muito restritivas, muito demorado. Mas nós conseguimos passar por aquilo. Mas, assim, a apuração, Deus me livre. Eu não consegui, eu não comemoro nada até a última apuração. Até falar na rádio, a gente não comemora nada. E ali foi um teste pro coração, não foi? Com certeza. Eu não preciso fazer o check-up no final do ano. Tenho certeza que o coração tá ótimo, de toda a equipe. Porque, assim, foi muito sofrido. E era assim, mandando uma mensagem. Atualizou aí? Como é que tá? Infelizmente, foi muito demorado. Mas acredito que o TRE aprendeu muito com isso, que na próxima eleição isso não vai acontecer. Por favor, TRE. A vereadora Andréia, minutos atrás aqui, falou que nós ainda temos que caminhar muito com relação à cultura eleitoral. É muito pedido que aparece durante a eleição, vereadora? É, muito pedido, infelizmente. Alguns pedidos exóticos, assim, alguns dinossauros de pedido, tem isso? Tem. Tem pedidos de toda a ordem. E assim, a gente precisa mudar essa cultura. Menos picada de cobra ninguém pede, né? Picada de cobra ninguém pede, mas do resto pede de tudo. E assim, infelizmente, o vereador, ele não tem a condição de atender e nem deve atender. Essa não é a função do vereador. Nós precisamos primar pela técnica. O vereador, ele tem a função de legislar, de fiscalizar, de representar o povo. E isso é muito grande. A gente entende a necessidade das pessoas, existe a assistência social para
isso. Claro que o vereador, depois da campanha, já eleito, se quiser fazer alguma questão nesse sentido, aí ele vai ter que avaliar a licitude disso, a viabilidade disso, mas nós precisamos mudar essa cultura do toma lá, dá cá. Eu tentei explicar de forma muito consciente e da importância da gente entender isso. Porque a pessoa que faz esse toma lá da cá, ele não tem compromisso com as pessoas. A gente precisa de pessoas que conquistem o voto, que tem trabalho para apresentar e que vai fazer a diferença, porque ele tem condições de fazer a diferença. Porque tem pessoas que são eleitas que não têm condições de fazer o seu trabalho. Então, assim, eu fico feliz por essa Câmara, eu acho que ela melhorou qualitativamente, acho que nós teremos uma Câmara muito mais eficiente, competente. Eu estou feliz pelos colegas que foram eleitos juntos comigo. Eu acredito, sim, que nós vamos ter uma Câmara com uma discussão de ideias melhor e com projetos melhores. Qual a leitura que a vereadora faz hoje de Anápolis ter colocado dentro da Câmara Municipal um contingente feminino em número de 5. É pouco ou é um bom número? É pouco. Se a gente pensar que nós temos 23 vereadores e apenas 5 mulheres, nós temos um percentual muito pequeno de representatividade feminina. E quando a gente fala da importância de ter representatividade feminina, é porque isso decorre da democracia. Nós precisamos de representação para que a política sejam feitas para todos e a todas. Eu acredito, sim, na importância de mulheres pensando políticas públicas, produzindo leis e fiscalizando e representando as pessoas. Mas, pensando na cidade de Anápolis e na média nacional, é um número expressivo, porque é uma bancada histórica. Anápolis nunca teve 5 mulheres eleitas. Então, isso me dá uma bancada histórica, muito senso de responsabilidade, porque nós precisamos, sim, fazer a diferença, fazer por merecer esse movimento de aumento de número de mulheres. Se a gente for comparar a média nacional é de 16%. Anápolis elegeu 21%. É muito pouco, é até menos do que os 30% que é reservado para as mulheres se candidatarem, mas é um avanço e a gente precisa reconhecer isso. Então, existe muita luta ainda para ser feita em prol de mais mulheres na política, em prol de mulheres eleitas e de representação igualitária. Mas nós estamos avançando. E isso cabe às mulheres que estão reconhecendo o seu espaço, às mulheres que são 52% do eleitorado, que estão entendendo a importância de votar em mulheres, e aos homens também, que estão entendendo a importância de votar em mulheres. E aí, quando eu falo que homens e mulheres é importante votar em mulheres, que é vantajoso, vai me perguntar por que, Andréia, que é vantajoso. Existem números que dizem que mulheres em cargos de poder reduz a corrupção. E existem também números que dizem que mulheres em cargos de poder aumentam investimentos em saúde e educação. Então, quem não quer menos corrupção e mais investimentos em saúde e educação? Isso são coisas concretas que fazem a diferença. Então, eu fico feliz de participar dessa bancada, mas muito consciente de que preciso trabalhar nesses 4 anos para que na próxima legislatura existam mais mulheres eleitas e mais mulheres na política. O Canal 14 e o programa Visão estão tendo a honra de entrevistar a vereadora Andréia Rezende. A senhora falou aí do número de 21%, estava até fazendo a continha aqui. Deu certo, que eu não sou muito boa em matemática, não. Então é o seguinte, a mulher ainda tem muito preconceito em cima da mulher na política? Muito, muito preconceito. Muitas barreiras? Muitas barreiras. Primeiro, o incentivo cultural dentro de casa e nas escolas para que as mulheres participem da política. É muito raro que se incentive uma mulher a participar de política. Dentro da sua casa, nas escolas, em qualquer das áreas. Isso é muito, muito claro. Segundo, quando uma mulher vai para a política, ela vai com uma carga muito grande. Primeiro, porque ela tem a casa, os filhos e o marido. E já no partido perguntam para ela quem vai ficar com os filhos, quem vai cuidar do marido, quem vai cuidar da casa. É muito prático isso. Peso complicado, hein, André? É muito pesado. E segundo, porque culturalmente nós estamos evoluindo, se acha que o lugar de decisões, de resolver problemas, é dos homens. Isso completamente ultrapassado, mas existe sim o preconceito quando nós vamos pedir voto, algumas pessoas mais conservadoras que dizem que lugar de mulher não é na política, e lugar de mulher é na onde ela quiser.
Nós já vencemos essas barreiras. Mas existe também, e eu não posso deixar de falar aqui, porque nós tivemos essa semana um caso muito sério de importunação sexual na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. É um absurdo, né? É um absurdo. E parece-me, desculpa, foi bom ter entrado, parece-me que ele combinou com o deputado, se a gente ver o vídeo direitinho, tanto é que o deputado tentou segurá-lo. Quer dizer, foi pré-combinado ali a coisa, né? Foi... Essa gente, eu também vi o vídeo assim várias vezes, ainda coloquei para passar mais devagar, para que eu entendesse melhor aquilo. É, me parece sim que o outro sabia, porque ele tenta segurá-lo. Foi combinado. Mas eu posso dizer... Premeditado, lembrei da palavra. E eu posso, eu repito aqui a frase da deputada Isa Pena. A experiência política para a mulher é extremamente violenta. É violenta por causa do preconceito nas ruas, de que se fala que aquele não é o nosso lugar, e a gente tem muita dificuldade de vencer essa barreira. É violenta pelo assédio em lugares de poder, e é violenta pela importunação, porque nós construímos durante toda a história da humanidade que aquele é um lugar masculino e que o homem pode fazer o que ele quiser. Só que as coisas estão mudando. Eu fiquei feliz dela ter ido ao Conselho de Ética, da mídia ter reconhecido e ter apoiado ela. E é isso que nós precisamos começar a construir. Uma nova consciência de respeito para as mulheres. Mais do que isso, se justificou muito, e muitas mulheres também falaram isso, e eu não posso deixar de comentar isso aqui, já que nós entramos nesse tema, que ela tinha uma postura que... muito aberta, que ela tinha vídeos, que ela tinha fotos, independente se a mulher tem fotos, se a mulher tem vídeos, ela, o corpo dela, ela faz o que ela quiser, o tipo de foto que ela tira é do jeito que ela quiser, e isso não dá o direito de ninguém, nenhum homem, nenhuma mulher, tocar o seu corpo sem a sua permissão. Então, é um absurdo que pessoas usem esse argumento para que... defenda o ato daquele deputado. Aquilo é um absurdo e eu espero que ele tenha uma punição à altura da responsabilidade que ele tem como deputado eleito e do grave e a importunação sexual que ele fez com aquela deputada. Que eu acredito que aquilo é uma importunação sexual e ele deve ser duramente punido por essa atitude. Na opinião da vereadora Andréia, tem que ser cassado? Eu não conheço o regimento interno da Câmara dos Deputados de São Paulo. Então, como advogada, eu também não posso falar que ele deve ser cassado sem conhecer as regras de lá. A gente também tem que ser muito responsável, porque no direito a gente fala o seguinte, se a pessoa cometeu, ele tem que ser processado e julgado devidamente, com o devido processo legal. Então, dentro do regimento da casa onde ele foi eleito, ele deve ser julgado e punido. Eu entendo, não é como acontece, por aí faz uma punição e acaba tendo uma aposentadoria precoce, né? Tira fora do cenário, mas ele vai continuar recebendo, não é por aí, na minha avaliação. Como é que a senhora espera encontrar a Câmara Municipal de Anápolis, ou como é que a senhora vê lá? A senhora já conhece ali o aspecto físico, tenho certeza que já conhece o regimento interno, a senhora é uma estudiosa, como é que a senhora... prever para os 4 anos, apesar de ser muito dinâmico, né? Eu tenho... A primeira coisa que eu fiz depois de eleito, depois de passar do segundo turno, foi começar a estudar melhor o regimento interno, a lei orgânica do município, que, na verdade, são os dois regimentos que nos regem durante todo esse mandato. Eu conheço bem a Câmara, eu cresci ali, mas nós estamos mudando de espaço físico. Eu espero encontrar uma Câmara que consiga ser mais próxima das pessoas, porque se a Câmara, se os vereadores são os representantes do povo, eu acredito que nós precisamos empreender meios de levar o povo para dentro da Câmara. E não precisa ser só fisicamente, porque nós estamos numa pandemia. Isso passa por uma comunicação eficiente, isso passa por uma Câmara itinerante assim que for possível em razão da pandemia, isso passa por uma das propostas que eu tive do gabinete itinerante, assim que for possível nós queremos ir para as ruas, porque o lugar do vereador é sabendo as demandas da população. E eu espero ter uma Câmara com qualidade legislativa. Não adianta ter uma série de leis e requerimentos aprovados que não são úteis para a população. Então, eu tenho já conversado com alguns vereadores eleitos e eu estou impressionada
com o quanto eles estão voltados a realmente ter projetos eficientes que mudem de fato a vida das pessoas. Então, eu estou muito feliz, como eu disse anteriormente, com a Câmara que foi eleita, com a qualidade e com a expectativa de todos. Está todo mundo querendo muito trabalhar. A gente brinca quando se encontra que chega julho, mas não chega janeiro para a gente poder assumir. Então, o que eu espero é isso. Uma Câmara mais próxima das pessoas e mais qualidade legislativa. Quer dizer que a senhora espera menos, mais do mesmo. Menos, mais do mesmo. Não adianta a gente ficar fazendo só homenagens e etc. e não mudar de fato a vida das pessoas. A Câmara ela tem uma função primordial para a cidade de Anápolis. E ela pode elevar o nível para cima ou ela pode para baixo. Então, cabe a nós, vereadores, honrarmos cada voto. Porque hoje, eu não sou mais uma vereadora de 2.841 votos. Eu sou uma vereadora de todos os anapolinos e anapolinas. Então, o meu trabalho tem que ser em prol de todos. E a gente sabe o quanto é difícil uma campanha de 613 candidatos a vereadores ser eleito 23 vereadores. Então, é uma honra muito grande, mas é uma responsabilidade muito grande. E esse senso de responsabilidade tem sido muito forte em mim para que a gente faça um trabalho, como você disse, fora do mais do mesmo, que faça a diferença. E a gente tem que registrar que é a mulher mais bem votada da Câmara Municipal de Anápolis. Quer dizer, isso traz uma honra muito grande, né, vereador? Nossa, muito grande. É assim, numa legislatura de 5 mulheres, ser a mulher mais votada, ser a mulher mais jovem, a segunda no quadro geral, é tudo muito bom, muito feliz e de muita gratidão, mas de muita responsabilidade. Então, assim, todos os dias, desde que eu fui eleita, eu não parei um minuto. Até esses dias uma pessoa falou para mim, você está com uma cara de cansada? Eu falei, porque eu tô ainda... O pós-campanha é mais pesado do que a campanha em si. Bom, eu não sei se a senhora notou, vereadora, mas a nossa produção ali discretamente fez um sinal que o nosso tempo já esgotou, ou está esgotando. Então eu queria que agora no final, a vereadora Andréa Rezende, que a senhora usou aquele slogan de campanha, juntos somos mais fortes. Que a senhora fizesse um agradecimento a esse juntos somos mais fortes. A senhora falou ali agora mesmo que a senhora agora é vereadora da cidade de Anápolis, sem jamais esquecer dos 2.841 votos. Fique à vontade para a senhora fazer o agradecimento. Natal está chegando, ano novo. O microfone é seu. Muito obrigada. Primeiro, eu quero agradecer a todos que estiveram ao meu lado durante a campanha, a todos que dedicaram o seu tempo, de qualquer forma, se foi pelo telefone, se foi pelo WhatsApp, se andou comigo fazendo visita, se fez reunião, se estiveram nos nossos eventos. Eu quero dizer o meu muito obrigada a cada um de vocês. Eu não tenho palavras para agradecer o carinho que eu recebi em cada casa, o cafezinho que eu recebi, as palavras de incentivo. Muito obrigada a cada um e a cada uma de vocês. Agora, a todos da cidade de Anápolis, eu peço que vocês continuem conosco, que vocês acompanhem nosso mandato. Nós temos as nossas redes sociais, nós temos a Câmara Municipal. A diferença que a população pode fazer para uma Câmara melhor é acompanhar os seus vereadores, acompanhar o trabalho deles, cobrar o trabalho deles. Quando a gente fala que juntos somos mais fortes, é porque o vereador não sabe tudo. Ele tem que estar próximo das pessoas. E a população próxima dos vereadores. É fácil de acompanhar. A gente tem um site da Câmara muito claro para que se acompanhe as votações, a ordem do dia, mande uma mensagem para o vereador, fale das suas demandas. É importante que a gente esteja juntos para construir uma cidade melhor. E agora também, aproveitando que está chegando a época de Natal, nós todos passamos um ano muito difícil. Um ano de pandemia, um ano que nós precisamos ficar em algumas vezes em restrição dentro de casa, sem eventos. Nós encontramos a nossa família muito pouco. Então, agradecer a Deus pela oportunidade de estar vivo, agradecer a Deus pela saúde e que nós possamos confraternizar, obedecendo às normas de segurança, mas também confraternizar com aquelas pessoas que a gente ama, que a gente tenha um Feliz Natal, que a gente não esqueça o aniversariante, que é Jesus Cristo, e que a gente tenha um ano novo,
com saúde e com muitas realizações. O meu muito obrigada a cada um e a cada uma de vocês, mais uma vez. Obrigada pela oportunidade de estar aqui no Canal 14, de estar falando com José Augusto e com toda a produção e com toda a cidade de Anápolis. É muito importante que o político esteja próximo das pessoas. E uma forma dele estar próximo das pessoas é valorizando a imprensa e é estar aqui, dividindo o que ele pensa para que a gente possa construir uma cidade melhor. O Canal 14 e o programa Visão Geral, quero agradecer a senhora mais uma vez, vereadora, desejando-lhe todo sucesso. Quem trabalha tem que ter sucesso. Muito obrigado. Muito obrigada, muito obrigada. Muito obrigado ao Canal 14 e até uma próxima oportunidade. Agora, com o apoio cultural do programa Visão Geral. Na Agência Batista você encontra grande estoque e variedade em bicicletas e preços baixos o ano inteiro. Aqui você encontra bicicletas adulto e infantil, peças e acessórios, assistência técnica autorizada. Pedalar está na moda. Não importa se é a passeio, a trabalho ou esporte. Venha para a Agência Batista, aberto aos domingos. Avenida Goiás, número 569. Fone 3324-2378. Thelma Amorim. Especialista há 20 anos em estética, pré e pós-operatório em cirurgia plástica, trouxe para Anápolis a mais moderna clínica de hospedagem pós-operatório em cirurgia. Com quartos climatizados, acompanhamento com profissionais qualificados 24 horas para ajudar na sua recuperação. Drenagem pós-operatório, salas equipadas com modernos equipamentos para redução de medidas e tratamento de flacidez. E ainda, contamos com vários tratamentos para melhorar a autoestima. Agende uma visita pessoalmente na rua RA2, quadra 10, lote 25, Residencial Araguaia, ou através dos fones 62 99254-5316 ou 99227-3361.